Fala galerinha, que esse canal está trazendo aqui mais um vídeo pra vocês. Então galerinha, hoje o vídeo vai ser um unboxing do meu novo teclado. Ai, foi mal. É um Redragon, ó. Comprei hoje, espero que a imagem esteja boa pra vocês. Então eu vou abrir só pra falando que ele é mecânico. O switch dele é azul. E ele não tem as teclas numéricas, só tem aqui em cima. Então eu ainda não abri, eu esperei chegar até aqui em casa pra abrir com vocês, ó. Vamos abrir agora. Vamos lá. Opa. Abrimos. Aqui, vou tirar aqui o teclado rapidinho. Deixa eu tirar aqui a caixa. Então, né, galerinha? Ó, dá pra ver que ele vem todo acolchoado, ó. Vou tirar aqui com essas espumas. Veio isso aqui que eu não sei o que é. Eu vou abrir aqui. Ah, gente, isso aqui é switch, ó. Dá pra ver, ó. Se vocês verem, tem um azulzinho lá dentro. É o switch. Ele é USB, ó. E essas... Ai, foi mal, tremeu aí. Isso aqui é pra tirar o switch, isso aqui é pra tirar a tecla. O vermelho é pra tirar a tecla. Vou tirar aqui. Vamos lá. Ó, ele é mecânico, galerinha. Estão ouvindo? Aqui. Ó, ele tem aqui, ó, como ele é mecânico, ele tem um espaço entre as teclas. Deixa eu tirar aqui pra vocês. Vamos já estrear isso aqui, ó. Eu nunca usei, galerinha, porque esse é o meu primeiro teclado mecânico. E deixa eu mostrar pra vocês, ó. Ele não tem as teclas numéricas, ó, vocês podem ver. Ele só tem essas aqui de cima. Porque isso aqui é feito pra game, né? Pra jogar. Vou abrir aqui, ó. Eu acho que é assim, ó. Aqui, ó. Bem legal. Ó, é removível igual o outro teclado que eu tinha. Espero que vocês estejam vendo bem aqui. Igual o teclado, ele é removível. Olha o switch dele, gente. É um azul, ó. Como eu disse, ó. Deixa eu repor aqui. Pera aí. Teclado bem legal. E gente, eu comprei sem os números aqui. Por quê? Porque eu jogo assim. E pra mim é ruim com os números, que fica batendo na minha barriga. Deixa eu pegar aqui vocês. Pera aí. Galerinha, só eu vou aqui. Vocês vão comigo, ó. Esse aqui era o meu teclado antigo. Vocês sabem, ó. Ele não era mecânico. Ó. Era esse aqui. Ele tem essas teclas, ó. Já esse aqui não, ó. Essa é a diferença. Galerinha, ó. Agora não vai dar pra eu mostrar pra vocês com LED. Por quê? Porque meu computador não tá ligado e vai... Não, eu vou tentar mostrar aqui pra vocês rapidinho. Ó, vou ligar aqui meu computador. Mudei de ideia. Vou tentar, vou tirar aqui. Vou ter que afastar. Vai cair um monte de coisa. Deixa eu posicionar vocês aqui. Galerinha, vai demorar um pouquinho, tá? Aqui, ó, como o meu antigo era. Vocês já viram, né? Deixa eu tirar aqui o teclado. Tchau, tchau. Vamos tirar aqui. Espero que vocês estejam vendo bem. E vamos pôr o nosso novo. Já peguei ele aqui, ó. Vamos pôr ele aqui. Minúsculo. Vamos ligar ele aqui no computador. Já ligou, galerinha. Deixa eu pôr aqui pra baixo pra vocês verem bem. Eu vou segurar. Ó. Ele é assim normal, ó. Estão vendo? Aí muda assim de cor. Ó. Tem assim. Tem assim. Tem assim. Sim.
E... Pera aí, deixa eu posicionar aqui. E assim, ó. E também, pelo que eu saiba, tem como mexer por aqui, ó. Pera aí. Ó. Que legal. Fica passando as cores. Esse aqui, ele fica todo iluminado. Vai passando devagarzinho. Aí fica o ESC e o WASD. Esse aqui, não. Esse aqui vai iluminando algumas letras. Eu gostei mais desse aqui, ó, gente. Que é todo iluminadão. Eu vou usar esse. Pera aí que eu tô suado, gente. Galerinha, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Dá bastante like. Se inscreve no canal. Eu queria agradecer aos 200 inscritos no meu Instagram. E se você ainda não é inscrito, se você ainda não me segue no Instagram, se inscreve lá, é bernardo.freitas25/10. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Valeu. Falou. E fui!